Minas Gerais é um estado cheio de histórias e personagens. Curiosidades não faltam por aqui. E hoje nós vamos conhecer um pouco sobre um dos ofícios que já foi muito importante para o desenvolvimento da nossa região. Vamos fazer uma viagem com os tropeiros. E se você acha que vai ser um passeio monótono, que nada. Pelo que eu vi até agora, esse pessoal é muito amável e divertido. Vamos comigo? O verso, vai. Viajei 60 léguas no lombo de Saraçá, sapateei na poça d'água, fiz poeira levantar. Sou filho de Cascavel, neto de Cobacorá, bezerro de vaca pintada, onça não come. Quem casa com mulher feia não tem medo de lobisomem. Quem casa com mulher bonita corre de levar chifre e passar fome. Três, não sou mineiro, mineiro vai. Valeu, boa viagem pra vocês. Na verdade, os tropeiros são pessoas da área rural, né, que trabalhavam e suas mercadorias tinham que vender em outros locais. Então eles tinham os trajetos que eles faziam, né, percorriam até outras cidades para entregar suas mercadorias. Então eles andavam com as tropas, percorriam caminhos, trilhas, seguiam os cursos dos rios. E na maioria das vezes, nesses cursos, eles encontravam, né, tinha algumas lavadeiras, que aí eles contavam os causos, tocavam violas, né, e às vezes até dava casamento. A gente faz todo o trajeto que eles faziam antes, né, em homenagem àquelas pessoas que hoje o Brasil tá cresceu, mas tudo passava antes no lombo do animal. Então vou fazer parte dessa trova também. Mas eu vou te pedir ajuda para montar. Vamos lá. Diversos admiradores deste ofício foram chegando para se juntarem à nossa tropa. Gente de todo lugar. A grade é igual o mataburro. O animal já está acostumado com o mataburro, ele sabe que ele não pode passar, senão garra o pé. A grade é a mesma coisa, como se fosse o mataburro. Ele não tem a noção de espaço, se é fino ou se é largo. E ela é um animal que sai pouco. Alex, essa é da televisão? Obrigado. Obrigado aí, gente. E claro que pro almoço o prato não podia ser outro. Feijão tropeiro. Esse aqui é o terceiro prato. Olha, Tia. Tá ótimo. Bem que antigamente a vida de tropeiro não era fácil, mas nesta homenagem não faltou conforto. Comida farta, música, carros de apoio, gente animada. E viva a alegria e o alto astral! Aqui é o tropeiro Luiz Nego Duro apaixonado, que monta em cavalo, monta em boi, monta em coisa arranjado. Eu sou nego apaixonado, sou nego muito bruto, sou nego apaixonado. E por aí vai. Ah, beleza. Valeu, Luizão. Bom demais. E nesta tropa teve um pouco de tudo. Toques femininos, olha o estilo daquela ali. Teve mulher, criança, gente de toda a idade. Teve búfalo e até engarrafamento. E claro, bom humor não podia faltar. O que que o ligeirinho faz de especial? Ele é muito inteligente. Ele vai enjoelhar, deitar, fingir morto e vai virar minha cama, tá? Muita gente acha que ele morreu, mas eu acho que dessa vez ainda não, tá? Festa daquelas que a gente não esquece, os tropeiros de hoje e os de ontem se reúnem para fortalecer os laços de um tempo bem mineiro. Uma viagem de companheirismo e de cantoria, que reuniu mais de 1000 pessoas na nossa chegada. E a nossa viagem com os tropeiros termina aqui, em Ipoema, a capital estadual do tropeirismo. Mas a gente se encontra em breve, em uma outra cidade de Minas Gerais. Até lá!